8706, pesado, muito bom dia, senhor, autorizado a alinhar e decolar. Visto no 5, vento no 4, 0 graus, com 8 nós, após São Paulo, 1-3-2, um, novo. Autorizado a alinhar e decolar, 1 no 5, após 3-2-1, São Paulo, às 8706, obrigado, bom domingo. Nada, comandante, bom voo a todos aí. Eu. Thank you.